Senador, mais que um gesto humano, obrigada, é também governador. Um gesto obrigada. Transformador e um gesto espiritual, né? É o que nós acreditamos. Como eu disse, os governos gostam muito de inaugurar obras. A gente também gosta. A gente gosta de inaugurar também cidadania, cidadãos, uma sociedade mais plural, mais diversa, que respeite as diferenças e que una a sua população. E nesse caso, que a gente possa unir homens e mulheres com respeito às mulheres, com a dignidade sendo garantida a cada uma delas. E aí o papel do governo, além da gente ter feito a criação de nova delegacia especializada de apoio e assistência às mulheres, de termos constituído um novo espaço para o centro de referência das mulheres, de termos um monitoramento do agressor, uma iniciativa que traz o Rio Grande do Sul como exemplo nacional de política de monitoramento a agressores para garantir a proteção às vítimas de violência. A gente tem uma série de ações, tem mais essa que é trazer a iniciativa privada, as entidades, as empresas juntos no engajamento para a criação de uma cultura de paz e de respeito à diversidade de gênero. Isso, tenho certeza, vai trazer para o Rio Grande do Sul, ao longo dos próximos anos, resultados ainda mais expressivos do que esse que a gente já está observando de redução de feminicídios, e não apenas de redução de feminicídios, como de garantia de proteção às mulheres gaúchas.